breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Tem uma querendo aparecer ali, comendo Nutella. Filha, agora é a hora do almoço? É, hoje já é quinta-feira. A criança tá toda molhada. Oh meu Deus, fecha a porta lá pra ela não ser pra fora. Eu vou começar o vídeo, começa assim, né? É, então hoje é quinta-feira. Vou gravar um pouquinho do meu dia aí pra vocês. Hoje a Maná fica de acordo, mas... Não, daqui a pouco a Maná tá aí. Tá bem nublado, chovendo hoje. O tempo tá bem cruadinho. Mas eu vou gravar o que der. Eu queria muito hoje poder limpar o canteiro lá da frente. A gente limpou tudo aqui atrás. Eu e a Sofia, bem dizer, né? Que a Juliana nem ajudou, né, Sofia? Uhum. A gente plantou cebolinha, salsinha também. E... é isso, gente. Eu vou ver o que eu vou fazendo hoje durante o dia. Umas coisinhas pra fazer. Eu vou gravando pra vocês conforme eu vou fazendo, tá bom? É... agora já é 11h30. Eu vou fazer o almoço. Fazer não, vou só esquentar e vou fritar uma calabresa com cebola. E esse vai ser nosso almoço. Tem feijão que eu cozinhei ontem, tem macarrãozinho, tem salada de legume. Então, gente, já te convido a se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito, tá bom? É, ative o sininho pra cada postar vídeo que vocês ficarem sabendo. E se puder, gente, deixa aquele joinha que é muito importante pro crescimento do nosso canal, tá? Agora, bora pro vídeo. Ó, gente, eu vou fazer essa calabresa aqui, ó. Linguiça calabresa. Eu vou fritar ela bem fritinha. Vou cortar de rodelinha, fritar bem fritinha e jogar cebola pra gente comer com macarrão e feijão, tá? Tô esquentando o feijãozinho. Opa. Bem cheirosa. Daí tô aqui esquentando meu feijãozinho. E tem macarrãozinho ali no micro-ondas. Agora eu vou lavar essa loucinha aqui, né?
Que eu sempre gosto de lavar antes do almoço pra não juntar muito, né, gente? Senão junta com o almoço e vira aquela bargaça de louça. Tempo, como eu disse pra vocês, ela tá bem encruada. Aqui não dá pra ver, mas tá bem encruado o tempo. Tá um ventinho, só que tá bem fresquinho. Mas é isso, gente. Eu vou lavar essa loucinha aqui, eu vou arrumar minha mesa. Depois eu volto com vocês, tá bom? Ó. Bom dia, pessoal! Bom dia! Ai, gente, ela tem que tomar banho, mas eu preciso ir lá na van comprar um secador. É verdade, acho que nós vamos lá na van comprar um secador pequenininho, sabe? Só pra tá secando ela, porque a gente tem aquela... E uma toalhinha, né? Pra secar ela. Ah, mas toalha a gente pega uma mais velhinha aí. Então a gente tem aquela escova secadora, por isso eu não tenho um secador, né? Mas agora eu vou precisar, vou comprar um pequenininho só pra tá secando ela mesmo, né? E eu acho que eu vou ter que ir lá hoje, gente. Se der tempo eu vou, tá bom? Daí... Gente, ó, já troquei as almofadas aqui do sofá, que tava sem capinha, né? Devo ter as capinhas limpas. Quero pegar esse sofá essa semana que vem, se der só pra dar uma limpada boa nele. Eu vou gravar pra vocês. Aqui a Adriele já arrumou o quarto delas, ó. Esses colãozinhos estão aqui, porque elas vão pro balé hoje. Já arrumei minha cama, igual vocês viram. Já tirei também o lixinho dos banheiros. Lá a mana já lavou a louça, só ficou ela escorrendo, tem que passar um paninho no fogão. Que tô sem paninho, tem que achar um paninho pra passar ali. A Júlia tá ali comendo suspiro, né, Ju? Sofia tá ali na caminha assistindo no celular. Agora, gente, vou aproveitar que não tá chovendo. Vou pegar meu tripé aqui, meu amigo. E eu quero ver se eu consigo arrancar os matinhos dali do canteiro. E quero jogar uma água aqui, ó. Eu andei plantando, replantando umas plantinhas, tava morrendo. Agora eu vou ver se eu lavo aqui, ó, porque eu mexi com terra e não lavei nada, sabe? Dei uma ajeitada aqui.
Vou dar uma esfregada aqui. A piscina tá precisando aspirar de novo. E depois que eu lavar aqui, ó, aí eu vou vir aqui pro canteiro. Vou botar uma luva, né, pra não estragar minha unha. E vou arrancar o matinho desses canteiros aqui da entrada, ó. Eu quero comprar, gente, pedrinha de rio, sabe? Mas não aquela branca, aquela marronzinha, pra pôr nos meus canteiros. Lá atrás eu já tive limpando, daí eu vou forrar com lona, com plástico. E vou botar as pedrinhas em cima, ficar bem bonitinho, pra evitar aquelas terras que as crianças brincam ali. O cachorrinho, a Luna, né? Cavoca tudo ali. Então eu vou fazer isso lá atrás e vou fazer isso aqui na frente também. Que aqui tem essas pedrinhas de rio, mas já tá bem feinha, tem que arrumar de novo. Mas é isso, gente. Eu vou ver o que que eu faço aqui, tá? Mas acho que agora eu vou lavar aqui. From this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Pra cá tá tudo limpinho já. Botei um tapetinho aqui na entrada. Não fica tão limpinho porque eu tenho que dar uma boa lavada com a VAP aqui, na verdade. Mas, ó, gente, eu andei podando esse aqui, né? Que a cachorrinha Pipoca tinha estragado tudo. Mas eu tenho um amor nisso daqui, porque foi a minha mãe que me deu mudinha na época, lá pra casa da frente. Daí de lá eu trouxe pra cá e pegou. Tava bem linda, mas a cachorrinha acabou com tudo. Aí tá tudo fresquinho agora. Só a piscina que eu vou ver se o Alexandre dá uma aspirada ou bota um negócio ali pra me aspirar. Pra ela não ficar tão suja, né? E a plantinha que eu botei, olha, comprei nova ela. Agora eu reguei ela, né? Tá aqui bem bonitinha, botei nesse cantinho aqui.
Que ela aparece aqui e pro lado de lá também, né? Vou ver aqui o banquinho. Ó. Tudo bem fresquinho agora. Eu tirei aquelas plantas dali que tava muito amontoado, né? Esse piso a gente vai trocar logo, se Deus quiser. Cadeira eu deixei aqui. E esse canteiro aqui eu também vou mexer, ó. Só que eu tô esperando vir a pedrinha de rio e eu tenho que comprar os peralzinhos pra fazer aqui, ó. Pra tirar essa madeirinha, né? Não sei se de repente eu deixo essa madeirinha. Sei lá, vou ver, gente. Mas, ó. Essas bananeiras estão lindas, maravilhosas. Tudo fresquinho agora. Lá eu também, aquelas mudinhas, ó. Replantei tudo. Tá bem bom. Aqui atrás é isso, gente. Aqui no lado, né? Da piscina. Agora... eu tenho que dar uma limpadinha aqui, porque eles eram por o vidro ali, né? Uma parte do vidro. E olha só a poeira que tá. Olha. Não sei se dá pra vocês verem, né? Mas tá tudo empoeirado. Aqui, ó, também. Ó. Tá bem empoeirado. E eu quero passar um paninho aqui no chão, pra essas bancadas. E daí sim eu vou ver se eu... limpa esse canteiro ainda. Se eu tiver no pique, né? Aí que nem sei se eu mostrei pra vocês, ó. Mas já tá a porta de vidro ali. Olha só que beleza que ficou agora. Agora não chove mais, como der aquela chuva de vento, né? A gente até botava um pano lá. Agora ficou bem bom. Aqui também, ó, foi colocado vidro. Só que tem que dar um acabamento ali em cima, porque não encaixou direitinho, né? Daí o moço vai dar um acabamento. E mudar o negócio da calha que ficava aqui, vai mudar lá para aquele canto lá, ó, sair junto com a coluna. E a porta de vidro daqui, gente, ó, ele botou o perfil ali tudo. Quando ele foi encaixar uma peça, deu uma resbalada ali, o vento, não sei o que, e quebrou. Daí ficaram aqui as outras, ó, para encaixar. Daí vindo, ele deixou para pôr tudo junto, né? Que vai abrir duas peças pra cá e duas pra lá. Né? Mãe, essa é aquela porta camarão. Não vi ainda, vou olhar lá no grupo, filha. Ai, gente, mas tô cansada. Só lavei esse pedacinho ali da piscina, mas já tô cansada. Mas é isso então, gente. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. We're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Gente, acabei aqui, ó, essa área, né, a área gourmet, na verdade, eu acabei, porque pra cá ainda tem, ó, ainda não sei o que eu vou fazer com essas poltronas, acho que eu vou levar lá pra trás mesmo, que as crianças tá sentando, né, porque ali já tá aquela mesa, e o carro
Tem que ficar bem aqui pra dentro, né? Por conta do vidro que vai vir aqui, ó. Né? Aí, eu não sei, eu vou ver. O Alexandrinho tem que desentulhar aquelas coisas. Então, pra cá, gente, ó, eu só vou guardar mesmo essa mangueira. Jogar uma aguinha aqui. Mas nem vou mais gravar pra vocês, né? Pra tá fazendo isso aqui, essa limpeza aqui do quintal, vou tá gravando em outro vídeo pra vocês outro dia. Hoje eu não vou fazer, ó, tá escurecendo, acho que vai chover. E eu tô bem cansada. Então, aqui vai ficar pra outro vídeo, tá? É, eu limpando tudo certinho. Eu só vou enrolar essa mangueira, tirar essas coisas aqui do caminho, levar essas poltronas pra lá. Mas aqui, onde eu queria limpar, gente, ó, que tava o caos, né? Porque, como eu disse, o moço veio aqui botar o vidro, teve que serrar isso aqui, planar, né? Então, fez maior poeira. Mas aqui tá assim, gente, ó. Outro dia eu quero fazer um tour. Vou fazer um tour certinho daqui, da minha casa, né? Que mudou bastante coisinha, né? Desde o último vídeo que eu fiz de tour. Então, eu vou tá gravando pra vocês em breve um novo tour aqui de casa, tá? Eu só quero arrumar o quarto das crianças lá, que eu tenho umas coisinhas pra fazer. Na verdade, eu queria pintar lá dentro tudo certinho, daí vamos ver. Ó, eu passei mop bem encharcado e depois um bem sequinho nesse piso pra tirar bem a poeira. Passei pano em tudo, tudo, né? Ó, a mesa, mudei tudo de lugar, gente. Lembra que esse armarinho eu tinha posto lá, né? Por conta que eu tinha que usar esse canto, né? E tudo mais por causa da Candy House, né? Que eu usava. Então, ó, tava lá naquele canto, mas tava bem carregado, bem fechado. E olha só que gostosinho que ficou agora a entrada ali de casa, né? O hall da entrada. Então, a mesa, gente, eu também mudei ela, botei ela nessa posição, não atrapalhou nada, olha só. Ficou bem bom. Porque ficava um banco lá atrás da janela, né? E a mesa quase encostada. Então, um banco era bem difícil pra usar, pras pessoas passar por trás, pra entrar e tudo mais. Tinha que pedir pra um sair, pra outro entrar. Então, e pra tá limpando também, né? Então, assim, ficou bem bom, gente, ó. Ficou aqui, né? Ó. Aí a pessoa tem acesso a esse lado, né? Eu deixei aqui nessa direçãozinha, né? Beirando a janela. Pra ficar mais espaço aqui na hora da gente passar, né? Então, ficou assim a mesa, olha. Né? Eu voltei o armarinho pra cá, botei as bebidas ali em cima. Eu limpei todo esse armário, gente. Limpei tudo, tudo, tudo aqui dentro da cristaleira. Olha só, passei álcool em tudo. As gavetas estão até vazias. Porque os talheres, ó, eu botei tudo aqui dentro pra me lavar, né? Porque eles estavam bem, tipo, com pó, né? E tudo mais. Então, por isso tá aqui essa baguncinha ainda na pia, porque eu ainda vou lavar a louça. Não sei se eu vou lavar agora ou se eu vou lavar amanhã de manhã, né? Não é nada com gordura, é só com poeira mesmo, gente. Aqui eu passei pano, tirei pó de tudo. Aqui também. Aqui ficou essa bancadinha porque tem algumas coisas aqui, né? Minha ainda que eu, tipo, tenho que fazer encomenda. Então eu não vou me desfazer, né? Que eu até dia 2 agora eu tenho docinhos pra eu tô fazendo. Essa tábua de carne do alho eu botei aqui. Botei esse vasinho aqui, ó. Limpei ele, botei aqui com essa plantinha. Ó, lá tá tudo limpinho. Ai, que gostoso. Dei aqui na entrada de casa, no hallzinho aqui de casa, olha só. Eu botei essa mesinha, que é mais alta, que tava no quarto da Adriele. E essa plantinha, gente, achei muito linda lá dentro. Queria muito. Mas a minha gatinha, olha só, ela sobe lá no rack de manhã, quando ela tá estressada, quer chamar atenção alguma coisa, ela sobe e come, olha só, ela até vomitou esses dias, porque ela comeu essa plantinha aqui, daí vomitou um monte. Então eu vou deixar ela aqui, né, porque aqui, quando a gente sai ou, né, ela tá dentro de casa, não tem como ela comer. Como ela não fica muito aqui fora assim, a gente, ó, tá lá, ó. Mas ela tá aqui fora porque eu tô aqui, tá, gente? Senão eu não deixo ela aqui fora. Então eu deixei ela aqui no hall de entrada, ó. Né? É muito linda essa planta. Agora apareceu meus negocinho, né? Que não tava aparecendo. Eu preciso comprar as luminariazinhas dali, ó. Né? Que essa aqui estragou. É, a gente acende e fica só piscando. Tem que trocar, na verdade. Ali dentro ainda tá o aspirador que eu botei, que eu tava usando.
Mas ficou assim, gente. Tá tudo bem limpinho, graças a Deus. Ó, ficou bem gostoso. Quer entrar, Lulu? Ó, vai entrar pela janela da mana. Ai, eu tava com sede, tomei uma cervejinha zero. Botei esse trilhinho aqui na mesa, ó. Gostei bastante. Deixei só esse buchinho aqui que é baixinho, né? A mesa já é alta, então quis botar uma coisa mais baixinha aqui. E ficou assim, gente. Agora eu vou guardar essas coisas e eu vou encerrar esse vídeo porque eu tô bem cansada. A minha irmã tá lá na lida da roupa, coitada, porque tá com muita roupa pra dobrar. Aí eu dei uma organizadinha na casa e ela chegou, foi cuidar das roupas, né? Então é isso, gente. Então foi esse o vídeo de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? De passar um pouquinho aí desse dia comigo, né? É, de ter me acompanhado nessa pequena faxininha aí, né? No quintal, na área gourmet. Ó, ela fica morta de medo. Então, um grande beijo, fiquem com Deus, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!